Você vai se machucar novamente. Aqui estou. Você vai ter que me aturar. É. Você se mancar. Olha, eu vou te dar um alô, que é pra você se mancar. Se você sair por aí, não conseguiu arranjar alguém, deixe que alguém saia por aí e consiga arranjar você. Você, você, você. É. Você, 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 você.